humanidade neste mundo de ilusão, glórias terrenas breve fim darão. É vapor a vida que se desvanecerá, a esperança é Cristo, nele a graça está. Cristo é a esperança do mundo redentor, nele a confiança, vida, paz e amor. De Deus a ira sobre a terra descerá, e nesse dia tudo findará. Nada deste pode dar a salvação, a esperança é Cristo, nossa redenção. Cristo é a esperança.